Aprenda português com Ou Não! Se preparem para dar uma volta no trem do Ou Não e aprender os números! Vamos ter um ótimo momento com o Ou Não! Vamos aprender os números com as frutas! Então, vem conosco e vamos contar juntos! Uma maçã! Dois! Duas cerejas! Três! Três blueberries! Quatro morangos. Cinco peras. Seis bananas. Sete pedaços de melancias. Oito abacaxis. Nove laranjas. Dez caixas de uvas. Oi, Ou Não! Que legal! O que é isso que você tem aí? São casquinhas de sorvete? Veja! Esse sorvete se parece com uma bola de futebol. Uma bola de sorvete azul. Uau! Sorvete rosa. Um e dois. Duas bolas de sorvete rosa. E agora? Um, dois, três. Três bolas de sorvete amarelo. Que delícia! E agora, o que virá? Um, dois, três e quatro. Quatro bolas de sorvete roxo. Ou Não, volte para ver este da mesma cor que você. Um, dois, três, quatro e cinco. Cinco bolas de sorvete verde. Eba! Que delícia! Ih, Ou Não, eu não sei se subir no sorvete assim seja uma boa ideia. Que medo! Essa aranha parece ser muito assustadora. Ah, não! Ou Não, Ou Nelly, ajudem o peixinho. Tem uma cabeça. Um. Puxa vida, Ou Não! E agora? Tem duas pernas. Uma, duas. Tem duas pernas. Coitado do peixinho! O que aconteceu com ele agora? Tem uma barriga. Uma. Vixe, e agora? Tem três mãos. Uma, duas, três. Tem três mãos. Puxa! A máquina da aranha está mexendo com o peixinho. Tem quatro braços. Um, dois, três, quatro. Tem quatro braços. A aranha não cansa disso. O que está acontecendo com o peixinho? Parece que ele ficou zangado. Eita!
Eita! Parece que a aranha se deu mal. Vermelho. Verde, cor de rosa, amarelo. Vermelho, roxo, verde, cor de rosa. Olha só! O Onon está terminando de preparar um delicioso bolo! Vixe, que meleca! Agora sim! Esse chantilly deu um toque especial! O chantilly está em cima do bolo! Mas o quê? Ele está andando? Pega ele, Onon! O chantilly está fugindo! Ah, agora faz sentido. Era uma aranha travessa que estava no chantilly. Será que ela aceita uma uva em troca do chantilly? É, parece que não. Puxa vida, ela está fugindo com o chantilly. Corre, Onon! Ela está sendo mais rápida que o Onon? Uau, que confusão essa perseguição. Vejam só, a aranha se escondeu embaixo da mesa. Será que o Onon conseguiu pegar o que queria? Ainda não. Essa aranha é muito espertinha. Eita, isso deve ter doído. A aranha fugiu e passou embaixo da panela. Que perseguição maluca! Agora ela está em cima do quadro. Corre pra lá, corre pra cá. Agora os dois estão em cima do sofá. Lá vai a aranha passar embaixo do quadro. Corre, Onon! A correria não tem fim. A aranha está em cima da mesa de centro. Onde ela irá agora? Embaixo do quadro de novo. E lá vem ela correndo em cima do balcão. Dessa vez a aranha levou a melhor. Que lindo dia! Ótimo para tomar sol, regar as plantas, brincar no jardim e... vamos jogar futebol! Sim! Vamos! Fazendo embaixadinhas. E que delícia! Legal! Onon está tomando sorvete. É importante saber dividir. Mas, hein?
vamos andar de bicicleta! Claro! Ótima ideia! Pedala! Pedala! Epa! Todos têm que ajudar! Vixe! Uma poça d'água! Cuidado para não se molhar! Vamos andar de skate! Ótimo! Eu adoro andar de skate! Muito bem! Ganhando velocidade e... Cuidado, Non! Puxa! Isso foi legal! Ai! É por isso que é importante usar capacete! Muito bem! Que legal! Fliperamas! Ué, não está funcionando? Vamos nadar! Sim, claro! Vamos lá! Preparar e mergulhar! Uou! Que lindo fundo do mar! Hora de fazer algumas comprinhas! Vamos dançar! Sim, perfeito! Dançar é muito divertido! Ah! Que dança animada! Dance junto comigo! É tão bom dançar com os amigos! Obrigada por brincar comigo hoje! Foi muito divertido! Até a próxima! Oi, Onon! O que você está fazendo? Ah, tirando um cochilo, né? Ei, hora de acordar! Vamos! Acorde, Onon! Desculpa, eu não quis te assustar! Só queria te falar algo! Ei, espere! Em que cômodo da casa Onon está agora? Uma televisão? Um rack com livros? Quadros na parede? Que parte da casa estamos? Tem até um sofá! Ai, e um tapete? Onde tem todas essas coisas? Na sala de estar! Onon, onde você foi agora? Ainda preciso falar algo! Cuidado! Aqui tem uma penteadeira com espelho, um criado mudo com flores, uma cama... Sim, podemos encontrar todas essas coisas no quarto! Muito bem! Onon, eu ainda preciso te falar algo! Volte aqui! Cuidado! Aí está quente! Procure um pouco de água! Ufa! Bem, aqui temos um fogão, um exaustor, uma geladeira, um relógio de parede. Onde encontramos este tipo de coisa? Na cozinha! E aí está o Onon! Lembra que eu queria te falar algo? Então, é que eu gosto muito de você! Oi, amigos! Vamos brincar com a árvore de doces? Ah, sim! Oi, Onon! Oi, Onelli! Onde vocês estão? Uau! O que é aquilo? É uma máquina de doces! Que delícia! Vamos pegar um? Vejam, Onelli tem uma moeda dourada para comprar os doces. Você vai dar o doce para Onelli, certo? Lá vem! Oba! Doce! Mas só veio um? Melhor dar este para Onelli. Né, Onon? Né? Onon, foi a moeda da Onelli que comprou o doce. Então ela que deve ficar com ele. Não façam isso. Não briguem. Puxa vida. O doce está indo embora. Rápido! Atrás daquele doce! Caramba! Ele caiu em um buraco no chão! E
está crescendo algo no doce. O que é isso? Sim! Será que é uma árvore de doces? Isso seria fantástico! Boa ideia! Toda árvore precisa ser regada com água e carinho para crescer. E está funcionando! Nossa! Isso foi rápido! Vejam só! É uma enorme árvore de doces! Vocês vão precisar subir na árvore para pegar o doce. Coragem, Unknown! Eu sei que você consegue! Muito bem! Você está indo bem! Pula, pula e... conseguiu! Não, Unknown! Deu o doce para um Nelly! Lembra que a moeda era dela? Deu o doce para ela! Muito bem, Unknown! Você é um ótimo amigo! Oi, Unknown! Está limpando o restaurante? Muito bem! Vejam só! A Unnelly chegou! Isso, Unknown! Vá recebê-la com cortesia! O que será que ela vai querer? Será que o Unknown vai conseguir agradá-la? Cenoura! Pelo jeito, a Unnelly gostou! Eu também adoro cenouras! A cenoura é uma delícia! Aranha? Vixe! Tem uma aranha no prato da Unnelly! Que susto! A aranha é nojenta! O que o Unknown vai servir agora? Tomate! Sim! Eu adoro tomate! Tomate é uma delícia! Molho de pimenta? Será que não é muito picante para um Nelly? Puxa vida! Molho de pimenta é picante. O que o Unknown servirá agora? Brócolis. Uau! Isso é muito gostoso. Brócolis é uma delícia. Bicho da maçã? Isso não parece ser muito bom. Ui. Bicho da maçã é nojento. Batata! Não tem como a Unnelly não gostar. Batata é uma delícia. Cupcake! Não! Cupcake de batata? Não sei se essa combinação é gostosa. Cupcake de batata é nojento. O que era uma delícia? Cenoura, tomate, brócolis e batata. O que não era? Aranha, molho de pimenta, bicho da maçã, cupcake de batata. Isso foi divertido! Tchau, amigos! O que é isso vindo aí? Ah, é doce! O Unknown fica muito feliz com doce! Se você está feliz, bata palmas! Puxa! O doce está fugindo! E está se mexendo! Cuidado para não cair daí, Unknown! Vamos tentar de novo? Ih, pulou! Mais uma vez! Que doce malandrinho!
Esse doce fujão está deixando um Onon com raiva. Se você está com raiva, conte até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, o Onon está triste. Se você está triste, enxugue as lágrimas. Não fique triste. Sempre há esperança. O que está acontecendo? Veja, o doce está voltando para o Onon. Se você está feliz, coma o doce. Eba! Tchau, tchau! Vejam só, o Onon está em casa preparando um bolo. Parece gostoso. Ops! Cuidado com o chantilly. Uau! Que delícia! Nossa, o chantilly tem pés? Aonde ele vai? Onon, vai atrás dele. Mas cuidado com os móveis em volta. Cadeira. Cuidado para não bater na cadeira quando for atrás da aranha. Mesa. Tem uma mesa na cozinha do Onon. Ai, ai. A aranha bateu de cara na porta. Cuidado. A Onelli está se arrumando e está ficando bonita. Está na frente do espelho. Enquanto isso, a perseguição na cozinha continua. Cuidado! A aranha está subindo pela parede. E parou na frente do quadro. A aranha está achando graça. Mas o Onon e a Onelli não. O Onon foi procurar algo. Seria essa caixa? Ou essa luminária? A Onelli também está procurando. E está do lado da cama. Agora o Onon e a Onelli viraram super-heróis. A aranha que se cuide. E não é que ela conseguiu escapar dos raios deles? Saiu pela janela. Para onde aquela aranha malandrinha foi? Vamos ver? Ah, ela foi dar o chantilly de presente para sua amada. E o Onon gostou da ideia. Ele está dando bolo delicioso para a Onelli. Que linda decoração! Parabéns! Até mais, amigos! Aprenda português com Onon! Aprenda português com Onon. Hee!
maior, grande, médio, pequeno. Brócolis. Berinjela. Rabanete. Pimentão. Encontre a maçã com ou não. O que o nome está procurando? Uma maçã! Uau! Para onde ela foi? Continue procurando! O nome está caindo! Uau! Lá está ela! Está indo atrás dela. Oh, oh, não está rastejando. Oh, não está pulando. Vai lá, oh, não. É uma maçã! Coma! O que você está esperando? Ou não está comendo? Águas-vivas. Um, dois, três. Três peixes-espadas. Um, dois, três, quatro. Quatro estrelas do mar. Um, dois, três, quatro. Cinco! Cinco arraias! Um, dois, três, quatro, cinco, seis! Seis caranguejos! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete! Sete cavalos marinhos! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito peixes dourados. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove tartarugas. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez camarões. Aprenda as cores com ou não. Que cor é o limão? Que cor é o limão? Amarelo, amarelo, o limão é amarelo. Como uma estrela? Ou como o sol? E o girassol? Isso é tão bom! Que cor é o morango? Que cor é o morango? Vermelho, vermelho, o morango é vermelho como a maçã? E qual é o carro?
Isso é bonito! Isso é divertido! Que cor é o mirtilo? Que cor é o mirtilo? Azul, azul, o mirtilo é azul. Como a bola? Igual a nuvem! Isso é o máximo! Então cante alto! Que cor é o pirulito? Que cor é o pirulito? Rosa, rosa, o pirulito é rosa. Como doce? Igual ao sorvete! Que legal! Que sensacional! Que cor é o brócolis? Que cor é o brócolis? Verde, verde, o brócolis é verde. Como a folha? Igual às árvores! Espinafre, pepino, alface e ervilha. Ah, o Onão também! Você quer comer ovo? Um ovo bem gostoso? Sim, sim, eu quero comer ovo. Com pão? E queijo? Pimenta, manteiga e uma pitada de sal. Você quer comer pizza? Uma saborosa pizza? Sim, sim, eu quero comer pizza. Com azeitonas e queijo ralado. Orégano, manjericão, eu quero um pedaço. Você quer comer bolo? Um delicioso bolo? Sim, sim, vamos preparar um bolo. Com cobertura? E chantilly? Chocolate, cereja, quero tudo pra mim.